Ah, calma, calma. Pra não cair, olha aí. Não, não, relaxa. Vou trazer você aqui bem pra frente. Ó, ó o degrau, ó o degrau. Isso. Calma, calma. Não tem buraco não, né, Pedro? Tem não. Quer dizer, no 3, tu abre. Ah. Um, dois, três. Tadá! Caralho, doido! Essa piscina aqui dá duas lá de... Três lá de casa. Uma ali, outra... Tá quatro piscinas. Uma, duas... As quatro piscinas, né, meu bem? Acho que umas três. Né? Umas três. Três e meia, pra ser sincero. E é funda, doido. Funda. Entrei pra tu ver a fundura da gente. É funda... Ah! Sei lá, peste ruim. Foi mal. Eita, é. É, isso aí é pra poder, quando tu vier pra tomar banho, já ter um lugarzinho rasinho. Oi! Ó! E aí? Cada gata, mano, aqui. Ô, gata? É, oxente. Sabe o que eu vou fazer também aqui? Colocar uma caixa só. Aí vou fazer um clipe com ela aqui. Na piscina, né? Pelo menos não sabe nadar, né? Porque, pai, ah, pai, tá vendo, meu bem? Pai, Paulo disse que vai fazer um clipe musical fazer aqui. Um clipe. Vai fazer um clipe com as bichinhas cheias de biquíni aqui. Só lembra de me avisar o dia que eu vim pra me trancar o porta. Pra quê? Porta de quê? Ah, vai entrar um monte de menina aqui de biquíni pra quê? Nem que seja minha mulher. É, se você arranjar uma... Aí. Ei. Já é logo igual. Mas se liga. Olha, olha se não é fundona. Também eu sei nadar. Olha, sempre que uma piscina. Ah, tá... agora vamos. Pra ganhar esse aqui. Tá mortal. Tibu. Tá ligado? Uma coisa que acho que tu vai achar mais legal essa piscina aí. O quê? É mesmo, ele nem viu ainda. Paulo, ó, gente... oh, presta atenção. A gente fez uma coisa, Paulo. Tu vai achar, tipo assim. Sensacional, sensacional. Nunca que lá em casa eu ia caber fazer uma parada dessa aí. E é o quê? É planta? Hã? Planta? Não é planta. Vamos. Meu Deus, Paulo, aquele tamanho tu não viu, tu não presta atenção mesmo não. Bom, vamos sair daqui que eu vou te mostrar. Vai pro jogo! Descosa, cabra da peste. Ô, oh, foi mal. Ô, chefe. Tá, vai. Não é minha, né? É tá, vai. Pera aí, que eu vou dar uma arrancada. Vai, vai. Ai! Quase que ele... Corre! É o Thiago! Ele quer comer meu cu! Oxi, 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 vou botar o pé pra não cair, né? Filho, só um pouquinho. Só um pouquinho. Ai, viu, tu acaba com... Tá, Paulo, tu não viu ainda. O quê? É planta? Não cabe na casa. Olha ao teu redor e vê se tu consegue ver algumas coisas diferentes. A caixa da... Ah, não, a caixa da água do vizinho. Burro! Não viu nada diferente ainda? Ai, tiqui. Tô vendo aquilo, não. Tô vendo aquilo, não. Ah, agora que eu vejo meus filhos, meu jacaré, rapaz. Agora que eu tiro uma foto do jacaré bem aqui, ó. Mas pera aí, moço. Pra aí. Que duas piscinas? Deixa ter uma zona. Grande, mas maior que aquela. Ué? Eu acho que é maior que aquela, bicho. Pra que duas piscinas? Tu tá ficando é bicho cru. Você acha que vai me dar brincadeira? Meu, quanto mais piscina, melhor, né, não? Sim, eu acho que tu tá ficando é doido fazendo essa casa. Eu e fazendo... Eu falei outra pra mim, Paulo. Hã? Entendeu? Não entendi. É um pra cada. É? É. Quer dizer... Tô zoando, aí é um lago, Paulo. É? É. Não pode ser não, Paulo, porque... É um lago, Paulo. Olha, Paulo, a gente vai ter um lago no quintal, Paulo, pra nós pescar. Rapaz, pô, eu vou trazer uns filhotes de jacaré, filhotes de tubarão, filhotes de tartaruga, pra mim soltar bem aqui. Ah, diabo. Poxa, tirar umas fotos assim, ó. Tubarão e água doce, Paulo? Paulo, primeiro que um tubarão, não ia nem conseguir nadar aqui o bichinho. Mas eu dava uma ideia. Ele não tem noção do que é um tubarão, né, Paulo? Sim, Paulo, é isso mesmo. Nós vamos ter um lago pra nós pescar, colocar peixe, colocar barco, fazer o caralho aquático aqui, banhar também, fazer o que quiser. Não, mas vai ter tartaruga porque eu vou trazer. E jacaré, eu duvido você entrar. Quem vai botar o jacaré aqui, quem é que vai banhar com jacaré? É porque, sim, como eu todo dia acordar de manhã, eu vou dar bom dia. Cada bom dia é um dedo torado. Como é, tia, velho? É... Já lá... Mas agora eu quero saber o seguinte, Paulo. Eu quero saber o que tu achou do lago e da piscina. Rapaz, eu achei top. O que achou? Eu achei massa, doido.
Achou mesmo? Mas precisa cavar mais, precisa. Não, aí não tá pronto ainda não. É porque a máquina deu problema e não deu pra terminar, né, meu bem? Triste. Mas e a piscina? Caraca. E a piscina, o que que tu achou? Hã? Piscina. Rapaz, dá quatro lá de casa. Eu vou trazer uma menina pra cá. Gostou mesmo? Ah, pular. Eu vou pular bem assim, ó. É, meu bem. Me diga. Eu quero ver tuas expressões. Dando uns pulão aqui mesmo, sabe? Tipo um... Nossa, amor, vai ficar muito boa. Vai fora. Deixa eu sair daqui, vocês são malucos. Oxê. É, não confiou até lá em casa. Sim, então aprovado o lago e a piscina. Gostou mesmo? Gostei. E esse pau que é pra mim? É, Raíssa. Sim, ó, o clima tá fechando. Agora vamos pra casa e... Aqui dá três casas lá de casa. Três e meia. Três muros lá pra de casa. Pra poder correr, soltar a paraquedas aqui. Três e meia, não é? Fazer três tudo, e meia, mano. Não. Fazer até um aeroporto aqui, se pá. É. Né, meu bem? É, vamos fazer. O aeroporto? De controle remoto. É bom, tá sempre. Já sim. Pensou? Bora fazer um heliponto aí, os helicópteros vêm para aqui. Que helicóptero? Poxa, agora é. Tá pensando em tá sonhando baixo? Pô, filho, daqui uns anos vai que a gente compra um. Valeu, Neymar Cat. Só se levou, só se vendeu a casa, depois o carro, depois a acho casa. Que do Paulo, eu acho não que compra nem a hélice. Boa, no mercado negro. Bom, gente, então agora vamos para casa. Senão a chuva vai pegar nós. Chegar lá, eu volto com vocês. Tamo junto. O que, Paulo? Ela falou. É porque é um mercado que vende gente. Não tem nada a ver com isso que tu tá pedindo. E você também. Tá vendo, Paulo? Querendo vender teus órgãos. Você também pensando em vender o que? Porque... Rapaz, eu não tenho família nenhuma. Tá vendo? O drama. Vamos logo. Tá, valeu, tamo junto. Eu vou chegar lá, volto com você. Bom, gente, já estamos aqui por casa, finalmente. E bom, apresentei todo o lago lá, apresentei a piscina. E bom, os próximos passos da obra, se vocês querem muito as atualizações de tudo que for acontecendo lá, deixa muito like nesse vídeo, tá? Se vocês quiserem também, eu posso gravar quando a gente for plantar as primeiras árvores do nosso sítio. É isso mesmo, a gente vai plantar com dois tipos de espécies diferentes que a gente vai plantar. Opa. A primeira é um... Enfim, vou mostrar pra vocês depois, no próximo vídeo, então já deixa muito like aí, tá? Se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder nada. E é isso, e antes de finalizar esse vídeo, eu vou mostrar pra vocês, já tem uns dias que eu não ando no carro, já tem um bom tempo que eu não ando, porque ele tá com um barulho super mega estranho. Vou mostrar pra vocês aqui o barulho que tá. Deixa eu ligar ele aqui, aí eu nunca mais sequer usei ele. Porque eu fiquei com medo e eu tô sem tempo de ir na oficina. Ó, não sei se vocês vão perceber. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Tá escutando esse... Não tá escutando? Tá vendo esse barulho velho feio? Ó. E eu não sei o que é, né? Ó. Deu pra ouvir, né? E bom, por conta disso, eu meio que interditei o carro. Deixei ele estacionado aqui. Até o bom e velho momento, tempo que eu tiver disponível para levar na oficina. E acredito que vai ser alguma peça. E essa peça não vai ter aqui na minha cidade. Eu vou ter que pedir na internet. Vai ter que demorar a chegar. Vai ter um maior processo. Por isso que dá até preguiça, até desanime lá na rua. Porque eu sei que não vai ter. Como aqui é pequeno, né? Bom, deixa eu desligar aqui. E é isso. Queria deixar claro isso aí pra vocês. E é isso, né? Ah, sei que é a piscina também. Finalmente aquela piscina de sapo foi seca. Ah, tu não viu esse vídeo? Poxa, saiu esse vídeo aqui e esse vídeo aqui lá no Ferdrigues. Deu trolando os meninos com a piscina cheia de sapo. Se vocês não viram, vou deixar o link na descrição aí pra vocês ir lá, tá? Beijo e até o próximo vídeo. Fui!